Um vídeo novo está prestes a começar, por favor deixe o seu like se você gostar desse vídeo e não se esqueça de se inscrever no canal caso você ainda não seja inscrito. Aproveite! E começa, senhoras e senhores, mais um capítulo de... Pois bem, estamos no McDonald's depois do Dia da Comunidade, você tá vendo aí esse vídeo depois do acontecimento e olha só, o demônio apareceu aqui, aí tá todo mundo aqui. Não, a gente vai rogar praga pro Wesley só. Capeta, Deus tá vendo, tá todo mundo aqui. Se agora não vai vir, não vai vir nunca mais. Eu vou rezar, você vai pegar hoje. Vamos pegar isso aqui. A outra já tá lá fora já. O povo tá lá fora. Vamos lá. Pois bem, esse pode ser o último capítulo ou pode ser a season finale, entendeu? Que é pra começar outra temporada. Porque se não vê que esse mundaréu de gente que tá aqui, ó, tem uma galera que tava no McDonald's comendo, aí abriu um raio-x de Alola, veio todo mundo pra cá. Entendeu? Todo mundo tá aqui. Entendeu? Vai vir, vai acabar a novela. Será? Será? É a disputa imaginária minha. É a disputa imaginária. Ele quer. Ele, quem pega o primeiro? Se eu pego o Raichu de Alola China, se ele pega o Xamanda Assombroso 100%. Ah, meu povo, tem 13 pessoas na sala. Tem 13 pessoas. Eu vou deixar pra clicar por último, porque eu sou a estrela. A estrela. É o Raichu de Alola que é a estrela. Tem 18 pessoas na sala, velho. Nossa senhora, é bom. 19 agora. Tem 19 pessoas na sala. E aqui tem um ícone de estrelas como. A rapaziada, continue na sala comigo que é pra upar a amizade, né? Que é meio presente. Tô falando que a season finale já tem intriga já. O Wesley não abre presente, antissocial do jogo. Eu não entrei na sala do Wesley. Antissocial do jogo, eu mesmo. Farma amizade com o T-Fly também. Aí, ó. Farma amizade com o T-Fly. E aqui você vê o ícone de estrelas da sala. Pessoas como T-Fly, Dani, que é o 3Kill, tem Dilcinho, tem Demolidor e Yellow, Radamantos, Megapok, tem o João. Tem parte, tem condessa aí, já começa o povo da família real, né? É, Orleans de Bragança também joga Pokémon. Aí tem a Nami, que é a vizinha, tem o Kiritsu, que é você, não é? Quem que é? Não, ele é o Kroig. Tem o João Leonardo, tem o Gabriel, que é o Gabs, é um ícone de estrelas, eu mesmo de regata, muito gostoso, dentro e fora do jogo. E Milene. E Radamantos, Megapok, não deu tempo de mostrar a pose, mas é o que deu. Vamos lá, meu povo. Começou a raid. Casa caiu! A casa caiu! Agora vai vir. Agora vai vir. Se liga, meu Deus do céu. O que ele tá fazendo aqui? É fly! É fly! Eu vi. Tem gente demais, bicho. Raichu tá perto de morrer. E eu vou clicar. Já morreu! Morreu! Foi 20 pessoas. Raichu olhou, falou, não aguento. Morreu. Vai lá, eu vou deixar o pessoal fazer o ritual. Ué, vai fazer o ritual? Não, o povo faz o ritual e eu clico por último, vai, pra aumentar o suspense. É, vamos lá. Minha gente, tá todo mundo se esfregando em mim pra ver se vem, entendeu? É o momento. Meu Deus do céu. Espera a gente acabar aqui também. Sim, vai lá, vai lá. Vai lá, tô esperando. Tem uma galera aqui fazendo raio-x de Alola. O pessoal do McDonald's ligou pra polícia, é 1306. Pessoal do McDonald's ligou pra polícia por motivos da presença do Dilcinho. Oi, tudo bem? Eu, o que tem eu? Eu não sei o que eu fiz. Nada não, tô brincando, imagina, jamais. Shino! Brincadeira. Nossa. Olha. Ele te trollou. Eu ia atacar. Nossa, eu já. Sério, olha, foi por muito pouco que você não tomou uma rasteira. Por muito pouco. Quem pegou falou, Shai? Ó, veio? Olha, 10, 10, 10. Parabéns. 3, 2, vai todo mundo? Já. Shine pra alguém? Shine, Shine. Não, não, não. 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 Brilho! Wesley! Você! Wesley, o amiguinho gritou, brilhou! Parabéns pra ele, que legal. É, vem cá, você é inscrito no meu canal? Sou. Se desinscreva. Vamos lá. Agora eu fazia a troca com o Wesley. Não, não, troca. Ele ficou frustrado. Não, já foi. Todo mundo viu. Você não faria também, tá? Que é isso? A casa vai cair pro teu lado, hein? A casa vai cair pro teu lado. Já foi? Já foi? Clicou também? Vamos ver, vamos ver. Vamos ver se acaba. Que música canta? Vai lá, demônio!
olho, brilha, capê! Não! E ainda é ruim, dois anos. A saga continua, entendeu? Uma novela eterna, assim como o Carrossel do SBT, onde as crianças começaram crianças e terminaram adultas. Professora Helena começou com 28 e terminou com 73. Pois bem, meu povo, segundo dia, depois dessa raid de Raichu, de Alola, depois do dia da comunidade, é segunda-feira e aqui eu tô à tarde dando umas voltas aqui pelo bairro, andando, já que o Monza apareceu, está ainda sobre diagnóstico, ainda não sei direito o que aconteceu com o meu carro, mas eu decidi conversar, andar um pouco para conversar com vocês, chocar alguns ovos, porque ainda estamos sobre os efeitos do Trabonus, ainda estamos atrás de algum Regional Shine. Agora, sendo muito honesto com vocês, eu não acho que vai vir nenhum, a gente vai conversar sobre isso. Bom, tem muita coisa para acontecer hoje nesse jogo, acho que essa é a terceira e a mais importante semana do Trabonus. Tem um Grimer aqui que com certeza vai ser Shine, porque nós é ruim. Nós é ruim de acerto, não vai ser Shine não. Enfim, eu vou conversar com vocês nessa parte do vídeo sobre essa terceira semana, sobre a importância dela, sobre o Mewtwo, sobre o Nova. Como vocês já bem sabem, a Niantic anunciou uma lista de pokémons que vai estrear nessa geração nova. Enfim, o Nova é uma geração que eu confesso pra vocês que eu não tenho tanto apreço, é uma geração que eu não gosto tanto. Porém, o Nova é uma geração que vai mudar o metagame do jogo de uma maneira muito absurda. Tem muito pokémon forte entrando no jogo, embora eu não tenha um grande apreço como eu tenho pelos outros em termos de design. Eu tenho um certo carinho por pelo menos 10 deles. Antes, a gente vai checar pra ver se esse Bronzor é Shine. Porque, menino, ontem eu peguei um Bronzor Shine no meio do dia da comunidade. Como quem assistiu minha gameplay ontem já sabe. Vamos ver primeiro o Houndour pra aumentar o suspense. Momento João Kleber, né? E aí a gente clica na moedinha, que vai ser verde musgo, pra nós completar a família, essa daí Pokéstop. Vamos lá, vai, brilha, brilha pra nós, brilha pra nós. Ah, não. Bom, e hoje, depois das 5 da tarde, o Mewtwo chega no jogo. Na verdade, estou gravando isso antes das 5, mas não é segredo pra ninguém que até hoje nessa gameplay talvez terá uma raid de Mewtwo, vamos saber. Agora, eu queria que vocês entendessem a importância do Mewtwo agora nessa volta, porque além dele já ser um Pokémon que é extremamente metagame, ou seja, um Pokémon que está entre os melhores de todos em termos de batalha, o Mewtwo acaba ganhando mais evidência ainda com esse novo moveset que é o Psy Strike, ou em português, golpe psíquico, ou pancada psíquica, dependendo da tradução que cada um fizer. Os dois estão mesmo sentido, enfim. Só que o DPS desse golpe novo deixa o Mewtwo um melhor atacante do tipo psíquico, superando o Deoxys na forma de ataque e deixando ele ainda mais em evidência. Fora que é um golpe que vai tirar muito dano, mesmo não sendo necessariamente super eficaz. Fora que não é só isso, viu? O Mewtwo é um bom atacante do tipo gelo, é um dos melhores atacantes do tipo gelo, é um grande atacante do tipo fogo, é um bom, um decente atacante no tipo elétrico, é o cara manja tudo, entendeu? Fora que se você tiver o Legacy do Hiper Raio, é um dos melhores atacantes do tipo normal, embora não seja uma tipagem que você usa tanto pra ataque, né? Às vezes a galera... Às vezes não, quase sempre a galera usa mais essa tipagem pra defesa. Então, em termos de metagame, não perca essas raids de Mewtwo, porque além disso, você pode conseguir o Mewtwo Shine. E também tem a versão única e exclusiva do Brasil, que é o Mewtwo Rebolativo. Tô brincando, o Mewtwo Rebolativo não tá disponível, a não ser que você tenha Instagram. Galera, tô indo pra casa. O sol está castigando muito. Agora são 10h15 da manhã, bicho, e tá um sol como se tivesse de meio-dia já. Tá muito pesado. 5 da tarde, senhoras e senhores, e eu estou de volta no meu Dragão Furioso, que foi consertado, depois eu falo mais um pouco sobre isso, tá? Mas o Nova chegou no jogo! Nova! Que seja uma geração boa pra você, que caça Pokémon, que você pegue muitos Shines, como eu vou pegar agora esse lá... Shine! Não é. Não. Eu ia atacar uma Gold, mas acho um pouco exagerado, né? Mas é meu primeiro Pokémon de Nova! E Ultra Abacaxi! Ultra Abacaxi! Ultra Abacaxi! Ultra Abacaxi! É Ultra e Abacaxi, não Ultra Abacaxi. Porque senão o pessoal acha que vai ter um abacaxi preto que faz triplicar a quantidade de doce, né? Senão é o abacaxi normal e uma Ultra Bola para um Pokémon de registro novo. Faz tempo, hein? Faz tempo que você não vê essa animação, hein? Ai, que fofo! Na verdade, esse é um dos que eu gosto de Nova. A linha evolutiva dele é linda. Acho que a gente já achou, né? Um Pokémon mais rarinho, né? Eu gosto assim, quando a gente já chega na geração pegando evolução já, entendeu? Eu não registrei nem o Pidove ainda, já tô pegando tranquilo. Tá tranquilo, tá favor, desculpa, eu sei que é horrível esse trocadilho, mas eu não consegui resistir. Eu vou ter um pouco de coragem e tacar lá algum abacaxi Ultra Ball, entendeu? O famoso abacaxi Ultra, combinação dos deuses, combinação de Arceus, combinação de que tem coragem. I got courage, eu tenho coragem, coragem de Arceus. Funcionou, quando você tem coragem o jogo te recompensa, mais ou menos, não vai tanto na coragem assim não.
Ei, Lele, coisa boa, entendeu? O PJ da geração, peguei a pomba. Ah, que bonito. Aí ele evolui para um bicho que eu não gosto tanto, que é um Pheasant. Desses pokémons voadores de cada geração, sabe? Pidgeot, aí, sei lá, Swallow, Noctowl. Aí o One Pheasant é o que eu menos gosto. Mas enfim, tá da hora. Pelo menos a gente já começou a geração pegando a evolução já do rolê. Ah, meu pai, já apareceu a linha evolutiva da Sadia. Tepig, que é o inicial de fogo de Unova, da geração de Unova, já apareceu aqui pra nós. Vai pegar com certeza. Vem, lindinho do tio. Ah, coisa fofa, meu Deus. Ah, gente, vendo eles assim no Pokémon GO, assim, eu não vou mentir pra vocês, de todos os iniciais, eles de Unova talvez sejam os que eu menos gosto, assim, não tenho nenhum favorito. Mas vendo eles no Pokémon GO agora, dentro do jogo, sabe, com a possibilidade de eu capturar, eu começo a sentir uma certa afeição. Ah, olha, vou contar pra vocês que o Kyogre era a mesma coisa, eu não sentia nada pelo Kyogre, eu achava, uma baleia, bacana. Hoje eu morro de amores pelo Kyogre, por causa do Kyogre Shining que eu tenho, do 9.6. E aí, virou meu filho e agora eu gosto muito do Kyogre, entendeu? Não vejo a hora da forma Primal do Kyogre chegar no jogo, entendeu? Tanto o Groundon quanto o Kyogre. Imagina os bichão na forma primitiva deles. Nossa! Imagina os bichão na forma primitiva deles. Shiny. Nó! Meu Shiny 9.6 virando na forma Primal. Beleza, a gente acabou de registrar um pedaço de bacon. Muito legal, Sadia ficou feliz. Mentira, tô brincando. Jamais vai virar churrasco. Ai, gente, nunca vai virar churrasco. Talvez vire um pouco pelo IV. Ai, que lindo, meu Deus, e acende o rabo, olha lá, ó, já vem com lanterna embutida. Ê, gente, parece feita 25 de março. Agora, como vocês podem ver aqui no mapa, 4 minutos e 12, 11, 10 segundos, nós vamos fazer um sorteio de uma casa própria. Não, brincadeira. A gente vai fazer uma raid de Mewtwo, eu e T-Fly, né? T-Fly também tá embutido no rolê. Embora no radar tenha registros novos, isso aí tem outra. Agora a tentativa de Mewtwo tem hora marcada, né, menino? Pá. Pois bem, meninos, continuamos, né? O Mewtwo acabou de sair aqui. Cochudo como sempre, né? E aí não estamos sozinhos nessa raid. Estamos com o T-Fly, que está ali no ponto de ônibus. Acho que o T-Fly pensou assim, acho que ele vai vir de ônibus, vou esperar ele descer. O Nascer está sentado no ponto de ônibus, falou, tá esperando o Mewtwo vir de ônibus? Vai chegar? Tô esperando aqui. E é bom que é no ginásio que eu tô perto de Dourar. Ô, Glória. Mas antes que eu me esqueça, esses que vocês estão vendo aí na tela são os counters do Mewtwo. Caso você precise, ainda durante essa semana, saber quais são os melhores para você poder enfrentar o Cochudão e aí sair vitorioso nas suas raids. Esse gráfico que você tá vendo é feito pela galera do Jogada Excelente. É uma galera que eu não sei quem é fisicamente ainda, mas ainda vou conhecer. Esse pessoal é muito talentoso, gosto muito do jeito que eles fazem as artes e provavelmente posso passar a usar mais as artes deles aqui no canal. São bem talentosos e você pode seguir o Instagram deles e ter acesso às artes até antes de eu colocar aqui, que é o arroba jogada excelente. Morri! Não veio Shine? Não veio Shine. Vem Shine. Qual que é? Esqueci, qual que é o 100% agora? Vai Shine. Opa. 2387. Essa é a secundária, essa aqui? Essa é a secundária. Essa aqui vai brilhar. Essa vai. Ai, deixa eu ver. 2387. Sim. Vamos ver. Essa aqui é a secundária que eu tive que usar a secundária, porque senão nem ia dar, cara, em 3. A gente teve que fazer em 4, como vocês viram aí. Clica aqui, garotinho, vamos ver. Vai lá, Pedro, clica bate ali. O dedo. Vamos ver. Shine, hein? Vamos ver se é Shine. Não. Meu Deus, vamos ver. Não. Não é. Chegou mais uma galera aqui pra fazer o meu tio, agora eu vou fazer pro meu cunhado que tá cuidando do meu sobrinho. Aí tem mais gente, moço de bicicleta. E esse aqui, qual é o nome do seu filho? Henrique. Henrique, salve Henrique, tamo junto. Aí ó, falei pra você que você ia conhecer ele. Salve pra você, Henrique, tamo junto, cara. Espero que venha o meu tio Shine pra você. Vamos ver se você tem sorte. Tô jogando a bola. A gente não sabe qual é o 100%. 2364. Ai, não é Shine. 2364. Não. 2310. Vamos lá, hein, Mewtwo. Segunda raid de Mewtwo de hoje. Vai brilhar. Não brilhou. 2387. É, 2318. De volta ao lar, senhoras e senhores. Voltei aqui em casa porque eu queria só finalizar esse vídeo pra agradecer vocês pelo carro e tudo mais. Aí a galera na live que eu fiz no último sábado começou a fazer várias doações através do Superchat. E eu não forcei isso, não pedi isso, nem nada parecido. As pessoas fizeram de bom grado e de coração. Então, acho que o mínimo que eu posso fazer é agradecer a todo mundo via vídeo, né, pra deixar registrado e tudo mais. Então, obrigado pela preocupação que vocês tiveram com o carro, com o Monza. Vocês viram na gameplay, vocês se divertiram com a gameplay.
gameplay do Genshin, eu também achei divertido ter feito. Só que eu acho que é legal dizer o quanto isso foi importante, isso foi legal. Então eu tô dizendo aqui, aproveitando esses momentos finais pra dizer aqui. Muito obrigado, viu, pelas doações. Obrigado, com certeza será usado pra pagar o concerto. E eu agradeço vocês por serem tão generosos comigo, serem tão gentis. Teve gente que queria que eu fizesse vaquinha, que tava pronta pra doar e não sei o quê. E aí eu falei que eu não gosto de fazer vaquinha pra essas coisas. Eu nunca fiz uma única vez vaquinha, nem fui eu que fiz, fizeram pra mim. E eu só deixei fazer, mas... vaquinha é uma coisa que eu faria só pra um negócio mega importante no canal, uma coisa que eu realmente precisasse, que eu sei que tinha que ter, aí eu faria uma vaquinha. Mas o carro é sim um instrumento que eu uso pro canal, mas não é pra isso, né, pra fazer uma vaquinha nem nada parecido, até porque não é só eu que uso e tudo mais. Mas enfim, só queria deixar claro quão grato eu sou por vocês serem tão legais comigo, serem tão generosos. E o carro tá consertado e muito provavelmente eu vou continuar usando ele pra gravar minhas gameplays e tudo mais, porque é um facilitador, né, torna o processo um pouco mais rápido. Obrigado por todo mundo, viu? E obrigado a você que assistiu esse vídeo, espero que você tenha gostado. Minhas redes sociais estão na descrição desse vídeo. A gente se vê no próximo, que eu não sei direito o que vai ser, mas amanhã estão aí, né? Amanhã talvez estaremos aí com dois vídeos, quem sabe? Vamos ver se vai dar certo isso aí. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau!